É sempre uma alegria poder reencontrar meu compadre, meu amigo, meu parceiro de tantas jornadas, Renato Borghetti. E principalmente quando ele está muito bem acompanhado, ele está aqui hoje com o Pedrinho Figueiredo, com o Vitor Peixoto, com o Daniel Sá, para contar um pouco dessas andanças aí. Seja muito bem-vindo, meu compadre. Prazer estar contigo. Bom, obrigado, sempre, Renato. E principalmente aqui no Galpão Crioulo, que há horas a gente não encontrava esse quarteto aqui para mostrar essa música instrumental tão admirada pelo Rio Grande do Sul, pelo Brasil e por alguns lugares desse mundão aí, né? Seja bem-vindo. Obrigado, Renato. É um prazer exato sempre estar junto e, como tu falasse, ainda mais com essa turma. O Pedrinho e o Daniel já estão comigo há 35 anos, né? Quase é um tempasso. E o Vitor mais novinho um pouco, mas igual 15 anos já junto, né, Vitor? Dão muitas andanças, então é muito legal poder... Esse início trocar. Sempre tem do cara perguntar por curiosidade o que aconteceu no início da carreira do cara. E eu algumas coisas eu sei, né? Algumas eu não, eu vou perguntar igual, mas algumas delas eu sei. Uma delas que se discute é quando é que o Renato Borghetti começa a tocar gaita, ponto. Eu não venho de família de músicos, né? Eu ganhei uma gaita dos meus pais como um brinquedo, porque é uma gaitinha um pouquinho menor que essa. E depois que eu descobri daquele brinquedo sair a música... Eu comecei a tocar, minhas primeiras notas com certeza foram no 35, no CTG, nas penhas, depois eu fiquei tocando ali como músico da churrascaria e os festivais talvez nos abriram essas portas, né? Fizemos esse primeiro muito... momento tem o quê ali? 10, 12 anos ali de idade, criança ainda, né? É, eu ganhei a gaita com uns 12 para 13 anos e em seguidinha já estava tocando com 14 anos, já tocava lá. E a gente tem uma marca na cultura gaúcha, que é um disco instrumental, que é o teu primeiro disco, né? Que ali tem Mercedita, é. Sem Vergonha. Me fala um pouquinho desse embrião aí, porque é um disco que se tornou parte da história da música instrumental brasileira, o teu primeiro disco, né, Renato? Pois é, agora nesse ano de 2024 ele vai comemorar 40 anos, né? 40 anos do é o primeiro disco de ouro da música instrumental brasileira. E eu nem sabia que eu tava fazendo música instrumental, eu simplesmente não cantava, né? Então, daí depois que realmente deu essa vendagem, o pessoal falou, olha, é o primeiro do Brasil, que é um parceiro, né? Eu me lembro desse disco nascendo, assim, eu me lembro da gente ouvir ainda lá na praia, lá no Albatroz. Ainda, quando chegou, né? Imagina, começou aquele negócio, chegou o disco do Renato, vamos dar uma ouvida no disco, assim. Fitinha cassete, né? Fita cassete, né? Ou seja, tava chegando aquele disco... Borghetão chegou, sentou todo mundo dentro do carro e disse assim, ó, esse aqui é o disco do Renato, que o Renato fez e vamos dar uma ouvida, né? Eu toco ainda aquele repertório quase todo ainda hoje, né? Então é um disco, como falei, um disco pra mim é muito importante e também a forma da gravação, hoje se grava muito de forma independente, né? Naquela época eu fiz toda a gravação também independente, chegando nas madrugadas, nos estúdios, né? Então isso tem. É um disco que tem muita história, né? A capa foi um Jeep velho, né? Pro Tudo de Munhoz, né? Tinha os festivais que nos deram muitas oportunidades da gente estar. O Renato começou nos festivais um pouco antes do que eu. A gente chegou a se encontrar naquele. Que eu tava cantando o Canto Alegretense, na tertúlia tu já tava tocando. Eu toquei com o Juarez Bittencourt, né? Eu cheguei melhor instrumentista lá daquele festival, era bem piá. Então foi. Depois acompanhamos o Passarinho, pois né? Pois é, isso que eu ia dizer agora, né? Esse mês de dezembro, 40 anos dessa guri, música, né? Guri, um momento muito especial que a gente viveu com o Passarinho, né? É, aquilo até hoje, né? Que coisa bonita. E a gente vai pra Uruguaiana
num retorno dele emocionante para esses festivais. Né, e ficamos depois sendo a banda do passarinho, né? A banda do passarinho éramos eu, né? A banda base era eu e o Renato tocando violão e gaita e acompanhando ele e aprendendo com ele. Exato, pô, viajamos muito pelo interior. Que legal, né? Como é bom tá revivendo esses momentos e ver que o amadurecimento da tua história, Renato, como uma referência para nossa música instrumental hoje. E eu quero aproveitar aqui, né? E ouvir esse quarteto maravilhoso. Renato Borghetti está aqui no Galpão Crioulo.